Já gravei hoje, gravei muitas cenas e foi bem legal todas as cenas de hoje. Eu gravei hoje, eu posso falar isso. Hoje eu gravei na escola e hoje teve muitas cenas muito legais que eu tenho certeza que vão amar. E daqui a pouquinho eu vou postar algumas fotos do dia de ontem, do feriado de ontem, deu pra aproveitar bastante. Fui com a minha família, com o Lucas, lá em Monte Verde, foi bem legal. Então aguardem que logo logo vai sair fotinhos.